pegou mesmo. Foi a unha, né? O que você chama de cuca isso? Ai, idiota. Morreu. Barrou, parece um cachorro. Olha lá. Boa, Juanito, vai. Vai, Barrão, vai, direita, direita. Jab direto. Tá, oh, coisa linda. Claro, galinha de cada. Ah, o carro atrás, coitado, meu amor! Sem querer, você viu? Ele é muito forte, tá na sombra.